Hoje eu trago a resenha de um perfume contratipo que eu gostei tanto que me fez adiar a compra do perfume importado, tá bom? Quer saber que perfume é esse? Vem comigo! E aí, pessoal do canal Júnior Barreiros! Tranquilo, gente? Beleza? Sejam bem-vindos e bem-vindas ao canal que é a maior referência em perfumaria do Brasil. E hoje a resenha completa de um perfume contratipo da empresa Parfum. Um perfume inspirado num perfume importado maravilhoso que eu já conheço e que eu só não tenho ainda na coleção justamente por causa desse contratipo. O perfume ficou tão bom e tão parecido com o perfume importado que me fez adiar a compra dessa fragrância, tá bom? Tô falando desse perfume aqui, empresa Parfum, o nome dele... Strong Intense, esse perfume aqui é inspirado, é contratipo do Stronger With You Intense de Emporio Armani, perfume lançado em 2019, um flanker desse daqui de 2017, olha só, o Stronger With You. Esse aqui foi lançado em 2017 e tem semelhanças bem interessantes com essa com essa versão de 2019, a versão Intensely. Só que a versão Intensely é ainda mais doce do que essa daqui, tá certo? Então um perfume muito agradável, gostoso, um perfume que todas as vezes que eu experimentei através de decante me rendeu elogios, minha esposa gosta demais dessa fragrância. Mas depois que eu conheci o contratipo da Parfum, falei, cara, não tem muita necessidade de ter o perfume importado, pelo menos por enquanto. Eu devo ter ele aí durante esse mês de outubro, talvez? vez em novembro de 2021, eu devo estar adquirindo aí o perfume importado, mas eu não vi necessidade tendo esse perfume aqui na coleção. Além de ser muito semelhante, o desempenho desse perfume aqui é muito bom na minha pele. Uma versão baratinha realmente traz aquele acorde caramelizado de toffee com especiarias quentes, canela, base amadeirada, um perfume maravilhoso, ele é muito agradável. Só que é focado no público que gosta de perfumes masculinos mais doces, tá bom? Ele é bastante doce, então faz com que ele seja até certo ponto compartilhável. Muitas mulheres gostam do perfume Stronger Feel Intense de Emporio Armani e vão se identificar com essa fragrância também. Só que ele é baladeiro, ele é sedutor, ele é sexy, é atraente e tem uma base amadeirada. Ele não é um perfume é, feminino. É que ele é um perfume mais adocicado, então mulheres, muitas mulheres, gostam de perfumes adocicados, principalmente os masculinos adocicados, né? Que acabam casando bem com a pele das mulheres também. Olha, a empresa Parfum tem frasco de 100ml, como esse daqui que eu estou mostrando para vocês. E tem frasco menor também de 50ml. Eu vou deixar o link aqui na descrição, tem cupom de desconto para vocês, eu acho que vale bastante a pena conhecer. Essa fragrância não é apenas parecida, muito parecida com o Stronger With You Intense de Emporio Armani. Ele me lembra também um outro perfume importado que eu também sou fã, gosto pra caramba, e esse aqui é um lançamento de 2021. O Azzaro The Most Wanted ou Azzaro The Most Wanted, chame como você quiser. Esse perfume também tem uma nota de toffee, tem especiarias quentes, é um perfume também bem adocicado, chamativo. E esse perfume importado foi o mais, o que mais me rendeu elogios nesse primeiro semestre de 2021. Então, tem alguma coisa em comum entre essas duas fragrâncias aqui, esse perfume contratipo e esse perfume importado? Se você tem curiosidade em saber como ele reagiria na sua pele, vale a pena ter o perfume contratipo também. Lógico, ele é contratipo do perfume de Armani, não é do Azarro The Most Wanted, mas essa nota de toffee, esse acorde meio caramelizado, une as duas fragrâncias importadas e acaba sendo também representada aqui através dessa fragrância. Qual é a diferença entre ele e o perfume importado? Esse daqui abre menos especiado: pimenta rosa, aquele toque um pouco mais fresco, meio frutado do junípero, que está presente no perfume importado, não está presente aqui ou está bem pouco perceptível. Ele salta essas notas iniciais do perfume importado e dá ênfase naquele lance das especialidades quentes. Canela, com toffee, baunilha, fava tonca, base amadeirada, um pouquinho de lavanda. Então ele vai direto nas notas de coração e de base do perfume importado. Mas o resultado é magnífico. O perfume fica muito bom, muito parecido, uma semelhança aí numa nota de 0 a 10. Ele vai atingir um 8,5, mais ou menos, o que já é uma nota maravilhosa quando a gente compara os preços das fragrâncias. Né? O Stronger With You Intense ele é um perfume caríssimo, um perfume de Armani. Realmente poucas pessoas vão ter condições de ter acesso a esse perfume importado mais caro. E aí fica esse aqui como uma alternativa para vocês. Além do cupom de desconto no site da Parfum, eu vou deixar um link também aqui na descrição do site Guido Decantes. O Guido Decantes vende decantes de perfumes, importados, contratipos e tudo mais. Você pode adquirir uma fração pequenina dessa fragrância, saber se gosta e depois parte para o frasco grande assim. Beleza? Gente, gosto demais, é um dos perfumes contratipos que mais me rendem elogios, mas eu sempre friso. tem que gostar de perfume masculino doce, senão. Esse não é um perfume para você. Que estilo? Doce? Que estilo, JB? No estilo de Ultramale, Jean-Paul Gaultier, no estilo de é, Versatieros, o lance dele é mais sedução. Encontro romântico, é, saída com os amigos à noite, uma ida à balada, é um perfume que fixa legal pelo menos umas 7 horas, 8 horas na pele e projeta bem por uma hora, uma hora e meia. Ele é bem menos intenso que o perfume importado, e isso é uma realidade, tá? Mas o cheiro no geral é bem parecido, e quando você sentir que ele tá desaparecendo, sendo da pele, o que, que você faz? Vai lá e reaplica, pô. Essa é a melhor fórmula para perfume que de repente não fixe tão bem na pele. Vai lá, reaplica, acabou seu problema. Gosta de receber elogios? Quer pagar barato em perfume? Strong Intense tá aqui, é uma ótima opção para vocês, tá bom? Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou não deixa de se inscrever, deixa o like, clica no sininho e eu volto numa próxima se Deus quiser. Tchau, gente.